care package ready for delivery. Care package on the way. Enemy UAV spotted. For the Szene Kusik with an avenue. Nicky. No, so fine. No, because no. Porque lo quiere matar. Foda-se a minha Claymore, caralho. Triple kill. Foste tu é que fizeste? Fui eu. Fui eu. Ah, foste tu. Foda-se, dá do caralho. Foda-se, agora está fodido. Filha da puta. Epa, foda-se, estou aqui para o outro lado. Também era ammo, que se foda. Sinadas. Quatro kill streak. Foda-se, onde é que vocês andam, caralho? Caralho, pá. O gajo vai-me apanhar o meu... o package, meu. Tá fudido. Foda-se. Caramba. Care package ready for direction. Show us what you want. Care package waiting for your mark. Repeat. Pá, eu preciso de ajuda aqui porque eu tenho um care package. Eu tenho só a ver, caralho. Care package ready for delivery. Care package on the way. Care package on the way. Hostile jamming our radar. Carrier standing by. Eu tenho o Air Carry, Air Striker. Foda-se,
faz. UAV online. Victory! E eu não usei a minha bombezinha. Eu matei 32 gajos, meu. Matei 25. Bem, eu falei uma parte no time de caçadeira, meu. O ovelha é sempre a aviar. O problema é andar a bazar.